E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, eu me chamo Ariston Cavalcante. E você está no canal Tom Aventuras. Aventureiros, estamos aqui no açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como açude Banabuiú, que fica na cidade do mesmo nome, Banabuiú. Nós estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza, aqui no Ceará. O Banabuiú é considerado o terceiro maior reservatório do estado do Ceará. Hoje tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos. Apesar de que o Denox não ainda aceitou essa batimetria que a COGE fez. O Denox ainda acha que, quer dizer, nos dados do Denox, ainda tem, o Banabuiú é considerado como 1.601 hectômetros cúbicos, né? Mas em 2020 foi feita a batimetria pela COGE. A COGE já tem 1.534. E aí tá o açude, amendoeiro. Show de bola. Hoje, esqueci o relógio, mas hoje, dia 10 de agosto de 2022, agora deve ser, não tenho certeza, mas vai aparecer a hora certa aqui, mas deve ser mais 7h10, por aí, 7h20. Vamos dar uma olhada aqui nas réguas, vamos lá. Aí. Tá cheia, viu? Ó, e tá bem pertinho. A Bela hoje não apareceu. Mas vamos descer aqui. Para quem é novo no canal, seja bem-vindo. E aqui nós estamos descendo para ir ver as réguas. As réguas que faz as medidas. É por aí que a gente tira todas as medidas das águas. Eu acredito que esteja até abaixado mais um centímetro hoje. O sol está forte. Aqui é a 119. Eu acredito que sim, talvez esteja na 118,8. Vamos dar uma olhada. Olha aí, aventureiro. O que eu falei? É, 8. Aí quem chegou aqui. Vamos pra ali. Mel. Bora, Mel, vem, Mel. A Cianazinha deve estar pra ali também. Olha o Tom aqui, tudo me esperando aqui. Eu vou logo virar aqui, pra vocês verem. Aqui, a Mel. Olha, não tá a Cianazinha aqui me esperando. Aí ela aqui. Bora. Bora, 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 bora. Olha a negona aqui. Eu acho, aventureiro, que eu não verifiquei ainda não. Mas vamos aqui. Ué, já tá indo embora, rapaz? Seu parceiro não vem, não? Parceiro, eu pedi ele. Tá dando pouco peixe agora? Tá o quê? Despediu o parceiro que tá dando pouco peixe, apesar ele vir, não. Ah, qual peixe você tem aqui hoje? Pai, eu tô tendo 3 campos de pordó e esses 2 campos de mata aí, que churrasco. Isso aqui, o que que é? É um piau, por favor. Piau? Ah. Isso aqui é o que é isso assim? Isso aí é. Bodó? É, isso aqui é de bodó. Eu tenho um cara de bodó lá, mas tava querendo levar um negócio pra morada nova, mas. Deixa eu ver. Tem esse bodó, tem 2 campos aí. Piau, tem um piau no meio. Olha a turma aqui, ó. É. Tá todo mundo aqui ligado. Olha aí, aventureiro, como é que tá as águas aí. A Bela não veio hoje. As águas bonitas, aventureiro, olha. É show. Negãozão aqui, ó.
Não, você só quer brincar e arranha sua porquilha. Que a mel. Tem uns restos aqui, né, meu? Mas obrigado aí, Antônio Silveira. Show de bola. E aí, aventureiros? Estamos aqui, né? Hoje, eu falei pra vocês, dia 10. Vamos dar uma olhada aqui. Mandar uns salves pra tu me responder algumas perguntas, né? Vamos subir aqui um pouquinho mais pra gente ficar uma altura melhor. Isso. Vamos lá. É Jonathan Pereira. Aí fala, viu? Ele tá falando de ontem, do vídeo de ontem, que seu Raimundinho, né, o senhor, que é o que cuida até da Bela, que ele chama de Nina, ele tá lá na casa, eu vi ele quando eu cheguei. Buzinei, mas a Bela não apareceu. A Bela não desceu. Eu vou lá na casa, vou saber. É, Jamaci Gonçalves, boa tarde, aventureiro. Esse cidadão tomou chá de chucalho. Aí tem assunto para 50 anos. É mesmo, Jamaci, que conversa. Eu tive que sair ontem, porque eu ia conversar demais. Mas eu vou pegar ele ainda para nós conversar ali, aí vai ser show. Marilene Silva, lindas imagens dessas águas azul. Obrigado, aventureiro, lindo seu trabalho. Obrigado, Marilene. Obrigado, digo eu, obrigado a você por estar sempre olhando nossos vídeos, curtindo e deixando seu like. E compartilhando, né? Que eu sei que você também compartilha com seus amigos nos grupos do WhatsApp. É, vai lá, joga no grupo do WhatsApp, eu sei falar. Olha lá, o açude de Banabuiú, lá em Banabuiú, no Ceará. É. Candida Lemos. Ah, a Candida Lemos tem os parentes dela, né? A Dalvani e a Dalvânia. Dalvani e Dalvânia, né? A Dalvânia que é casada com o Beto. Salve pra vocês aí, Dalvânia, Dalvani e Beto. Show de bola pra vocês. Beleza? É. João Batista. Eita, aventureiro. Hoje foi resenha demais. É, o senhorzinho aí. Conversa muito, né? Descobriu que a Bela é outro nome, né? É Nina. Nina também é o nome da minha cachorrinha. Também, é, as viagens que você faz a trabalho ou também vai pro joguinho de sinuca? Pode chegar, meu amigo Cláudio. Beleza. Tá chegando aqui o jovem aqui, o Cláudio. Hoje baixou um pouquinho, né? Mais um. Foi, tá. É. Dá pra considerar já oito, né? Oito. É show de bola. Rapaz, eu não vi a Bela hoje, rapaz. Minha cachorra não desceu. Foi mesmo. Mas o Raimundinho tá lá em cima. Ah, você tá por lá. Não, mas quando eu desço, ela larga ele lá e vem. Ontem eu conversei com ele aqui um tempão. E ele falando que ela não pode me ver, que ela sai correndo, entra no mato, não sei o quê. Mas eu vou lá. Quando eu sair daqui, eu vou lá. Vou atrás dela, vou ver o que aconteceu. Pois é, João Batista. João Batista, para quem... Assim, às vezes eu já contei algumas vezes aqui. É, eu vou Morada Nova, porque meus pais é Morada Nova, né? Morada Nova. E... Minha mãe, por exemplo, já vai fazer 5 anos, dentro daquela época, né? Daquela época. Tem 5 anos que a minha mãe, ela é no estado vegetativo, por exemplo. É num quarto, em casa. Ela tem problema de Alzheimer. E não conhece ninguém, não fala... Não anda, é direto numa cama. Então tem uma pessoa, duas pessoas cuidando dela 24 horas. Quando uma sai, a outra pega. É direto, é quem põe comida na boca, aquele negócio. E às vezes precisa de ajuda, né? Uma coisa mesmo. Meus irmãos moram perto. E eu sou, não sou o único, minha irmã tem uma irmã que mora em Fortaleza, nós somos em 4. Né? E às vezes, toda semana, por exemplo, eu vou à Morada Nova. Eu fico lá 2, 3 dias. Morada Nova, faço alguns serviços, às vezes online, né? E aparece, é um serviço gráfico, e fico por ali. Uma ajuda de uma certa forma, se precisarem de mim, eu tô lá, né? Fazer uma coisa. Meu pai também já tá na situação que não tá andando já mais direito, né? É direto, havendo uma cadeira de roda, de um quarto pro outro, tem um lugar dele separado.
E aí é meio complicado, né? Mas a gente tem que cuidar. Então toda semana, uma semana no máximo 15 dias, eu cheguei de lá segunda-feira passada. Hoje, era pra me ter ido ontem. Mas vou hoje, né? Falou, meu jovem Cláudio. Daqui a pouco eu também vou descer. E a chuva não tá pegando não, né? Também não tá chovendo? Tá chovendo em lugar nenhum. É o jovem Cláudio Felipe. E é isso aí, João Batista. Por isso que eu vou sempre, eu tenho sempre tá indo na Morada Nova. Né? Como eu falei, é onde eu morava. Tô morando aqui em Banabuiú há 6 anos. Né? Depois que reencontrei a Marionês. Que a nossa história tá no canal aí. É bem... Primeiro vídeo que vocês vê logo no canal, a nossa história. Né? Mas quem é? Jasque. Né? Que na época o nome do canal era Jasque Aventura. E Jasque também é meu nome. Aí era meio complicado falar Jasque, alguém não entendia, eu mudei para Tom. É meu apelido. E aí... Mas também ficou meio complicado. Tem gente que escreve Tom com M de Maria e é Tom com N de navio. Mas é isso aí. Vamos continuar aqui. Cândida Lendo novamente. Aventureiro, esse aí é meu primo, o Raimundinho. Thor 4. Não entendi, Thor 4. É, mas vamos lá. Grande figura, kkkkk. O sol tinindo. Nosso arrojado é lindo. Ele cheio, hein? É espetacular. É sim, Cândida. É, eu nunca vi ele cheio. Né? Mas deve ser maravilhoso. Né? A última vez que ele chegou aqui, em 2009, 10, 11, né? Por aí. O cheio. Muito, muito. Valdeci Alves. Nasci em Ataleia. Mudei aos 8 anos para Teófilo Otoni. Mudei-me aos 16 para BH, Belo Horizonte. Hoje moro em Guarapari, Espírito Santo. Um abraço, like registrado. O Valdeci, eu nasci aqui no Ceará. Fui para Minas Gerais aos 22, mais ou menos. Fiquei 17 anos por lá. Fiz uma família lá, graças a Deus, maravilhosa. Família que eu falo, um casal de filhos, vamos lá. Moram lá hoje. Fernanda e Ariston Victor. Meu parceiro, meu companheiro. Mas ele hoje, graças a Deus, está trabalhando, seguindo os passos do pai. Que não queria, achava, mas acabou seguindo mesmo os passos do pai. Só que hoje é mais evoluído, né? É diferente. Mas em 1990, eu já estudava informática. Em 92, 91, 92, já programava, já fazia sistema de informática. Né? Hoje ele está começando a fazer sistema também de informática. Parei, estou aqui. Paradão, mas é isso aí. Aventureiro, estou de bola, curte as imagens. E é isso aí, a gente falou de chuva, né? Não está chovendo no estado do Ceará, aventureiro. 3 dias atrás, 3 lugares, deu uma chuvinha de menos de 1 milímetro, outro com 6 milímetros, e daí para cá não choveu mais. Beleza? Show de bola, tamo junto. Gostei, se você assistiu até agora, deixa seu like, compartilha com seus amigos, vai no grupo do WhatsApp, beleza? É show, tamo junto. O que é, seu negão? É, seu negão. É, vamos lá. Vamos atrás da Bela. Ela não apareceu aqui hoje. Eu vou lá. Em cima, ver o que aconteceu, né? Ou será que ela chegou e tá ali? Olha, ela tá ali, gente. Ela veio. Opa, vamos lá. Ela tá na moto. Ah, vamos subindo aqui, ó. Olha lá, olha lá. Ô, Bela! Aqui é minha lourinha. Vem cá. Vem cá. Vai ser. Você não viu quando eu cheguei? Você demorou. Hein? É. Vamos comer aqui, vem cá. Porra, raçãozinha. Aqui, ó. Vai comendo, vai comendo. Vou pôr mais aqui. Quer purgar?
Bom Aventuras, família sobre rodas.